Já está sendo construída aqui na Grande BH, o maior parque aquático de Minas Gerais. O Aquabit. São várias atrações para você e sua família. São vários toboáguas, Rio Lento, Tirolesa, piscinas aquecidas, a maior piscina de ondas do Brasil. Ah, e tem 20% de desconto para quem está sócio agora. Visite o um estande de vendas no um Shopping Cidade Del Rey, Estação Sete Lagoas. Garanta o lazer da sua família o ano todo. Aquabit. Informações: 31 99406 Fui. Ela foi, mas eu cheguei, né, Devoto? Com 20% com, com você comprando aqui no link da descrição e 50 anos sem pagar condomínio. Larga aquele clube mequetrefe, rapaz. A praia chegou nas Gerais. Prefeito de Cabo Frio tá puto. De Guarapari nem se fala. minha IP <laughs> Manda mensagem desaforada todo dia. Tomo água, piscinas exidas, correnteza, tudo aqui pra você, Devoto. Então não perca tempo. Aquabite loja do Galo Savas. Produtos oficiais do Atlético entregue em todo o Brasil. Comprados

A perfeita combinação entre talento e sabor é Brussels Não perca tempo a melhor cerveja por um Malte, irmão. Quer virar um revendedor Brussels né? Colocar aí no seu comércio e tudo mais. Não perde tempo, irmão. Clica no link abaixo aqui na descrição e fale com o representante. Bruce, a cerveja por um malte do mineiro. E por fim, Telepizza três irmão. Simplesmente a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. Eu garanto, como lá sempre. Venda nova, Pampulha e Bairros da Região Norte, nós atendemos 3455-9390 ou no link aqui no WhatsApp direto com eles. E aí, devoto, seja bem-vindo ao canal Vinegro. Me chamo André Repsol vamos para mais um vídeo de opinião. Deixe o seu like, se inscreva, dá essa moral porque é um conteúdo diversificado e pra valer do galo. E o tema tá na tela, né? Arena MRV versus Allianz Parque. Por que somos, por que nossa arena será a mais lucrativa do Brasil? Vamos explicar isso em muitos detalhes pra vocês. A primeira coisa é que você que tá do outro lado tem que entender é a seguinte: o Atlético construiu a Arena MRV com recursos próprios. Mas, Ramp de o Rubens Menin comprou o nome rights, comprou o nome rights que era nosso. Ah, Repside, o Rubens Menin doou o terreno. Ele doou o terreno, gente. Eu vou explicar para vocês. Ele doou o terreno porque ali não conseguiria construir nenhum tipo de empreendimento imobiliário. Ali só se construiria um empreendimento, vamos chamar aspas, faraônico, de grande relevância para o município e para o estado. Porque ali tinha uma mata que tem que ser preservada, tinha muita coisa para fazer. E a região, ali por ter aquela mata, não daria para você fazer prédios de luxo e tudo mais. Teriam que ser prédios né, por causa da região, mas em conta, não caros, não barato Demais também, mas mais em conta o que não valeria a pena para qualquer empreendimento ser feito ali, que você teria que mexer naquele entorno todo e seria um inferno. Então, o Rubens Menin, com o coração abnegado, a verdade é essa, tendo o intuito de construir, né? De que o Atlético tenha um, um, um estádio próprio, pois sabe que a lucratividade, você é um estádio próprio, que você ser é um pagador de aluguel no estádio, e eu vou mostrar para vocês. É absurdamente diferente, o Rubens Menin abnegado que é. Doou esse terreno ao Atlético, o Atlético construiu aí. A única coisa que nós ganhamos foi o terreno, tá certo? De que custa 45 milhões. O Atlético condições de comprar um terreno de 45 milhões tranquilamente, senhoras e senhores. Tranquilamente, se o Rubens Menin não quisesse doar. Ele poderia fazer um preço mais módico. Esse terreno aqui vai valer 30, paga, não daria certo. Então as desculpas são muitas, mas a verdade é uma só. Então nós vamos apresentar aqui. A primeira questão que você tem que entender. É que o Allianz Parque, ele era ali onde que era o antigo par, o Parque Antártica, né? Palestra Itália, dê o nome que quiser. E aí, meu querido amigo, a W Torres chega para Palmeiras e fala assim: ó, quero construir um estádio aqui. Vamos fazer uma parceria e o Palmeiras vão. Ó, a Allianz Parque, ó, eu vou construir tudo, tudo vai ser do meu custo. Você fica com a bilheteria e alguns camarotes, tá certo? E eu. E eu fico com todo o resto. Show e shows, eu te dou uma participação que vai aumentando gradativamente de ano em ano até bater X%. Acho que é 20%, enfim. E depois de tantos anos de uso, acho que é 40, 30, agora não me lembro bem, 50, agora não me lembro bem, é, passa a ser tudo seu. Aí o, pa, o Palmeiras fala, ah, bacana, bacana, tô na região dos mais valorizados da cidade, vale a pena, vamos fazer um negócio. Perfeito? Perfeito. Entendeu, né? Palmeiras só tem apenas bilheteria, alguns camarotes, mas nada disso. mais nada do estádio e uma participação em shows gradual que vai aumentando e tal até um limite. Traz pro pai, traz para arena, traz para arena. A outro negócio, é outra conversa, é outro naipe. Primeira coisa que você tem que entender que o estádio não é só bilheteria, ele envolve trocentas coisas, tá certo? E eu vou começar a mostrar algumas aqui para você, tá certo? Que vão rentabilizar o estádio do Atlético em muita grana. E como o Atlético vai tirar Aí, o pé da jaque vai ganhar muita, muito dinheiro. Primeira coisa, esqueça o entorno do estádio, tá? Nós vamos falar só de coisas do, dentro da área estádio. Primeira coisa que você tem que saber é o seguinte: quando você. Isso só em dias de jogos, depois eu vou entrar em dias de não jogos. Primeira coisa, quando você vai ao estádio de futebol, você põe o carro no estacionamento. O que o Atlético vai fazer? O Atlético está contratando uma empresa na qual vai fazer a gestão do estacionamento e vai pagar um aluguel ao Atlético mensal. Ainda não divulgado nada disso. Então, o Atlético está com uma grande empresa que tem que tem no ramo de estacionamento. Você vê que o próprio shopping são outras empresas que administram, enfim, é sempre assim. Né? Em todos os lugares, normalmente é assim. E essa empresa vai administrar o estádio ou a questão estacionamento. Então, um... Aliança Park 0, Arena MRV um, o estacionamento é todo nosso. Vamos partir para o próximo ponto, bares. Todos os bares do, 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 da Arena MRV são do Atlético. O Atlético vai colocar aí, né, um, uma licitação, né, é, a todos aí aquele que pagar os melhores preços, aqueles que colocarem aí a, a maior rentabilidade ao Atlético, o Atlético vai ceder os bares. Então já é mais um aluguel que o Galo ganha. Vamos partir para a questão de publicidade dentro do estádio? ela inteira é do galo a Allianz Parque, por exemplo, quem controla todas as câmeras, toda a segurança toda a publicidade dentro do estádio é Allianz Parque, a publicidade inteira que você vai poder fazer dentro do estádio ela só pertence ao Atlético, então, exemplo colocar um, um telão da Brama em tal lugar, colocar isso, colocar aquilo colocar o banheiro lá, sei lá é, um, uma, uma, um patrocínio da LG, colocar nos estacionamentos no estacionamento não, nos elevadores plotados, um outro patrocinador colocar nos corredores, várias televisões pequenas, passando é, passando o, vários patrocinadores. Enfim, você sabe que, por exemplo, existem empresas que elas alugam pontos de ônibus, colocam televisões em táxis, enfim, para ficar passando mídia de propaganda. O Atlético toda então, essa mídia toda é do galo dentro do estádio. Vamos continuar camarotes, o Atlético vendeu quase todos, né? E os que tem ainda vão ser. Aí, aí o Atlético não tem lucro. Mas, mas temos a bilheteria em integral também do estádio, não temos que repassar nada, nem tipo de cadeira que não seja as cativas que já são do torcedor, para ninguém. Toda a bilheteria é do estádio, do estádio é do Galo. Então, só em dia de jogo eu tô mostrando para você que toda operação que cerca o dia, ela pertence somente ao Atlético. Então, todos os ganhos que existem ali é do Galo, desde o estacionamento ao picolé que você vai vender no meio da galera, aos bares, ao, ao, às, às publicidades que vão estar dentro do estádio, né? O Atlético ainda tem, inclusive, um vídeo que eu fiz lá no início deste canal que eu falo que o Atlético deveria vender os setores anualmente, evidente, porque você tem patrocinadores anuais, então você tem que vender os setores também dessa mesma forma, porque você pode ter, por exemplo, no ano, que você, você ter a parceria com o BMG, exemplo, depois você fazer uma parceria com. Com o banco safra, inventei um aqui, aí vai, vai concorrer. Então, por exemplo, você vai pegar os setores. Hoje você conhece lá no Mineirão assim, Amarelo, vermelho, verde, azul, enfim. Por que não? O setor Brahma. Onde você Todo tá? o setor Brahma. Ah, no Brahma superior ou no Brahma inferior? Ou inferior? Não, eu tô no Brahma, eu tô no Brahma superior. O inferior nem vai chamar Brahma, vai chamar Kaiser. Vai, né? Não vou colocar a concorrência Kaiser, eu tô querendo mostrar para você. Vai chamar LG, vai chamar Samsung, vai chamar Intel, ou seja, o Atlético ainda pode todo ano ganhar. E, cara, não tem uma propaganda melhor dentro do de um estádio que você falar o setor que você tá. Ah, eu só fico no setor Intel. Ah, é lá o Intel que eu fico e tal. E durante um ano aquilo ser só chamado daquela maneira. Ah, não, cara. Eu só tô fica... eu só fico no setor. Como é? Que setor que esse? Esse não, no setor tal. Ou seja, você vai fazer uma propaganda absurda, um dinheiro absurdo. Também, pertencente ao Galo, pode fazer. Bom, eu falei isso para vocês aqui de forma muito clara: como o Atlético pode ganhar dinheiro fácil. Vamos partir para dias que não tem jogos. A toda a receita de música, o Palmeiras ganha, né? De shows, o Palmeiras ganha uma partezinha pequena e a Allianz Parque é a que mais fatura. O Atlético, senhoras e senhores, acabou de fechar a parceria com a mesma empresa que opera dentro da W Torre para operar aqui. Tem Paul McCartney lá, vai ter aqui, tem sei lá o que lá, vai ter aqui. A maior empresa de shows da América do Sul. Justamente. E o Atlético? Obviamente não vai ganhar um percentual tão pequeno. O Atlético é sócio da operação. É sócio da operação. E o parceiro não construiu o um estádio. O parceiro tá vindo aqui com o um negócio pronto. E detalhe: o estádio que o Atlético está construindo ele foi construído para você ter show e jogo no dia seguinte. O estádio do Atlético foi construído para você ter show e jogo no dia seguinte. Diferente do estádio do Palmeiras, onde o Palmeiras tem que ficar sei lá quantos dias sem aparecer no seu estádio, tomando um baita de um prejuízo. Já o Galo não tem esse prejuízo. Então todo mundo que vier fazer show aqui vai ser feliz e contente. Então o Atlético vai ter uma parceria no universo dos shows muito maiores. E os bares vão continuar operando, os estacionamentos vão continuar rendendo, ou seja, o Atlético ganhando dinheiro sem parar. Terceiro ponto, o dia a dia, o match day do estádio, vamos assim dizer, né, o dia a dia, lá no estádio, vai ter uma loja do galo dentro, vai ter um museu dentro. Eu já sugeri ao Atlético, várias vezes se o Atlético foi inteligente, ele vai fazer isso, abrir o seu estádio sábado com rampas de skate, com coisa para confraternização das pessoas irem para lá e também. Já disse isso e, e traria uma renda absurda, porque as pessoas viriam ao estádio para conhecer. Exemplo: essa semana não tem domingo, sábado e domingo não tem jogo, porque o atleta tá indo jogar no Rio de Janeiro contra o Flamengo. Abre o estádio com pequenos, gente, gente pequenas bandas fazendo música, dia a dia, gente vendendo coisinha ali e bustos de jogadores do Atlético, estátuas de jogadores do Atlético, uma caixinha. Uma caixinha assim, ó, de vídeo passando, contando a história daquilo ali, ó. Isso aqui foi isso. Um museu lá dentro, com as taças, com tudo do Atlético ali, para quê? Para que o torcedor passe a visitar. No dia que não tem jogo, é um dia de visitação. É um dia que o cara vai domingo de manhã levar o filho para ter a atleticanidade dele aflorada, para que ele possa ver o que é aquilo, explorar a marca Atlético Mineiro todo o dia a dia é do Atlético lá no Palmeiras é da W Torre você pode fazer tirolesa você pode fazer passeio de helicóptero porque você tem uma esplanada gigantesca você pousa o helicóptero ali uma área levanta dá uma volta em volta da arena para ver de volta volta preço x ou seja meu amigo a arena MRV ela vai ter uma lucratividade uma rentabilidade muito boa basta o Atlético também saber trabalhar o que dava uma lucratividade absurda pro Palmeiras era o Avante que tinha lá o sócio torcedor e tudo mais. O Atlético também tem. O Atlético tem 76 mil. Com a inauguração da Arena, você tem dúvida que isso vai para uns um 140, 120 mil? Eu não tenho a menor dúvida. E todo mundo vai ser Galo na V preto ou black ou uma nova categoria que eles queriam ter lá, Galo na V gold, né? Para mil reais, ingresso vendido tipo um ano antes, para todos os jogos. aquela história. Então, meu amigo, eu é que eu tô explicando para você. O Atlético tem o dia do estádio inteiro dele. Com toda a operação em volta do estádio, Bartes, restaurante, tudo dele. O, dia, o Atlético tem o dia a dia ali que o estádio ficaria fechado também dele para fazer casamentos. tá? Que Eles vão fazer isso lá dentro. Casamentos, é lugar para isso. O Atlético tem isso daí, hein? tem isso aí. O Atlético ainda tem, o dia de sábado, domingo, visitação que pode criar. Ou seja, fazer mais e mais e mais dinheiro. O Atlético está contratando uma empresa de show especializada. Meu amigo, meu amigo. Deixa o eixo chorar falando que o Palmeiras tem um estádio que é realmente lucrativo. Eu acabei de provar por A mais B, mais C mais D, mais E mais F, até Z, Y, beta, Gama, do, que meu amigo, o estádio do Atlético é simplesmente a coisa mais inteligente e lucrativa que o Atlético já fez. Principalmente com uma boa administração. Obviamente que, para você ter uma rentabilidade bem legal também de preço, de ingresso. Né, você tem que ter, obviamente. né? Eu acho que não que eu não preciso nem né, delongar muito. Um bom time, né? Um para você ter uma lotação média interessante, né? Então, assim, realmente nós vamos depender disso. Quer ver? Arena MRV, né? É, então, realmente, você diz. E se você não conhece a Arena MRV, eu te convido a ir lá no Shopping Cidade. Que lá no Shopping Cidade você tem uma. um, Eles estão lá no um dos pisos no meio, uma um negócio gigante, uma tela de TV gigante, que eu tô escrito, que você fica com intera uma interatividade. Você vê as cadeiras, você vê dentro do estádio, você vê fora, você vê pelo alto, você vê por baixo. Cara, é um negócio assim maravilhoso. Então, assim, você consegue ver tudo que a Arena MRV pode proporcionar. Meu amigo, a Arena MRV já tá ficando pronta. Ela fica pronta no final do ano que vem, pro estádio mesmo, eu acho que vai ficar pronta só em 2023 pra gente poder jogar. Eu vou falar fazer uma continha por baixo pra você entender a lucratividade que o Atlético pode ter. Se você tiver aí, exemplo, 100 mil sócios, 100 mil sócios, ó, 100 mil, tá, sócios, vezes um preço médio mensal de 20 reais, eu não vou pôr nenhum de 30, a gente tem de 65, eu vou pôr de 30 que eu acho que até lá vai ter um aumentozinho também, vezes 30 reais, nós estamos falando que é 3 milhões mensais, vezes, né, é 30 reais, né? 100 mil vezes 30 reais, 3 milhões mensais pagos, vezes 12, nós estamos falando de 36 milhões caindo na conta do Galo todo ano. Agora, pega isso e ainda coloca a questão do ingresso. Vamos colocar um preço médio aí com desconto, com tudo que o Atlético vai ter em todo o seu estádio. Um preço médio aí hoje de R$ reais. Então, você tem, vamos colocar 30 mil pessoas apenas, 30 mil vezes 65 reais nós estamos falando que por jogo nós vamos ter uma isso com 30 mil só nós vamos ter uma rentabilidade de 1 milhão e 950 mil se tira os custos daqui que vai ser uns 200 mil que você não tem o, o sócio igual só nós temos lá no mineirão nós vamos ter uma lucratividade de 1 milhão e mil por jogo. Média, público, nem, nem todo jogo lotado. Sendo que é sabido e é conhecido por todos neste universo, que nos três, quatro até cinco primeiros anos da arena, ela sempre vive lotada, porque todo mundo quer conhecer e tudo bem. E diante do projeto do Menin, tudo indica que vai ser um case de sucesso. Então, meu amigo, você ainda acha que a Allianz Parque vale mais? <laughs> Pula desse barco. Um grande abraço pra você, fiquem com Deus, valeu, tchau e ó! 1h15 da tarde eu tô de volta pra quê? Pra falar de galo. Valeu, tchau e fui! Atendendo pedidos esse vídeo, hein? Valeu!